Fala aí, pessoal, sou eu, PO27, e esse aqui, pessoal, é o quinto vídeo de Minecraft 1.6.2 com mods no servidor. E, pessoal, hoje eu vou fazer um evento aqui com o pessoal que está online, e vai ser um evento de caça ao tesouro. Então, eu vou passar as dicas para o pessoal, para eles caçarem o baú do tesouro que está escondido. Então, pessoal, eu vou lá para a área onde eu coloquei as coisas. Então, eu vou ficar meio que esperando eles pelo caminho para ver como é que eles vão fazer. Vou passar uma coordenada para eles por onde eles podem começar. E aqui nessa coordenada que eu passei para eles, eles já podem começar a procurar alguma coisa. E eu vou aproveitar aqui, vou pegar algumas placas. Beleza. E o lugar onde está escondido o negócio, pessoal, é bem aqui, se eu não me engano, em menos 600. Então é para cá um pouco mais. E vamos deixar o pessoal continuar procurando. O lugar deixa eu ver se eu encontro. É aqui, ó. E aqui eu vou botar uns perigos, né? Creepers. Zumbis, né? Zumbis são legais. Por enquanto, ninguém. Ó, tem gente aqui. Sobreviveu os zumbis, hein? Já tem duas pessoas aqui. Legal, né? Vamos ver se eles vão encontrar alguma coisa, hein, pessoal? Perdi eles de vista. Deixa eu ver se eu consigo enxergar eles em algum lugar. Por enquanto, ainda não sumiram, né? Devem ter ido para outro canto. E toda hora eu me perco da entrada do lugar também. Bom, a entrada é aqui. Dá pra ver os zumbis lá embaixo, né? Pelo visto eles ainda não encontraram. Eu vou dar agora essa coordenada dessa árvore aqui, pessoal. E aqui. Eu vou dar uma outra dica. Aqui eu vou colocar. E agora eu vou dizer menos 684. Por enquanto não tô vendo ninguém ainda, né? Vamos ver se vai aparecer alguém por aqui. Já tá começando a anoitecer, aí as coisas vão começar a ficar mais interessantes. O pessoal tá procurando. Vou dar mais uma vez a dica daqui, hein? De menos 684.
193. E eu não tô vendo mais ninguém por aqui, por perto. Foi só aquela hora mesmo. Os zumbis, eles... Meio... Ó. Ouvi um barulho de creeper explodindo. Encontrei alguém. E o pessoal lutando bravamente contra os zumbis, hein? Temos 5 contando comigo online e tem 3 aqui. E o pessoal sobreviveu. Não vou mais jogar ovo de zumbi neles agora, não. E eles não repararam na plaquinha ali embaixo, né, pessoal? Vou jogar mais alguns ovos de zumbi ali embaixo. Alguém morreu por um zumbi, hein? Eu vou teleportar ele. E aqui ele vai cair dentro d'água, então não tem perigo. Na verdade, tem muito perigo, né? Porque os zumbis ali estão indo tudo atrás dele. Eu vou quebrar o galho do pessoal e vou amanhecer o dia. Agora eu vou dar a última coordenada para o pessoal. E a última coordenada vai ser menos 647 mais 157. Eu vou mandar uma poção para eles aqui. Deixa eu ver. Uma poção interessante que vai ajudar. Joga uma poçãozinha para dar uma força. Tem alguém por ali, andando por ali. Deixa eu ver se mais alguém morreu. Depois daqui ou não. Eu acho que alguém encontrou, hein? Vou ficar invisível, que aí eu posso ver melhor o que estão fazendo aqui embaixo, sem ninguém me ver. Dizendo aqui que a lanterninha, né, ela esconde mais do que se imagina. E é isso aí, pessoal. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. No próximo episódio aqui no servidor, eu vou estar lá no, no, na nossa casa lá. Vou continuar da onde nós tínhamos parado, né, pessoal? Agora todos os itens que a gente tinha perdido já estão lá. E a partir de agora é só continuar jogando aí. Tá certo, pessoal? Muito obrigado por terem assistido. Se quiserem entrar no servidor, vão ser bem-vindos, tá certo? Muito obrigado, até a próxima e tchau!